Oi, gente, e aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, mais uma gameplay. Ou melhor, hoje vamos falar uma coisa diferente. Vamos uma série de gameplays aí do canal LW Games. Nós vamos lançar a série Oiapoque ao Chuí. É, rapaziada, estamos aqui no Euro Truck Simulator 2. No mapa é a Busta. Nós vamos fazer aí Oiapoque ao Chuí. Então estou aí com meu Roma Mascarello aí. É, gente. Ai, que bacana. Isso aí é o que vem junto aí com o mapa, beleza? Nós estamos aí com esse 6x2 aí, 370 aí, o Mascarello, né? Então, Roma Mascarello 370 aí. 6x2. Então, essa pintura da Gontijo. Lembro que a minha frota inteira aqui no Iabuso está com a pintura da Gontijo, exceto o ônibus urbano, né? Eu tenho um ônibus urbano, uma Apache aí. Pra quem não conhece, só procurar aí na lista das gameplays. Eu também vou deixar o link pra vocês aí no cardzinho aí do Apache, pra vocês conhecerem. Beleza? Então vamos lá, gente. Então nós vamos lançar uma série do Iapoque ao Chuí. Serão várias viagens, tá, gente? Nós estamos com a primeira aí. Nós estamos saindo aqui de Oiapoque e vamos até Palmeiras, tá, gente? Então nós estamos no extremo norte e vamos aí aproximadamente passar pelo nordeste, ok? Então Palmeiras aí. Então vamos sair, ó. Dando cerca de 88 horas de viagem, dando 3 mil e poucos quilômetros pra gente estar chegando lá. Então tá dando 3.239 km. Então, gente, nós vamos fazer várias paradas. A minha ideia, eu tô até com um cronômetro aqui, a cada meia hora a gente dá uma pausa, tá? Pra não ficar muito longo. Na verdade, eu vou marcar 20 minutos, de 20 a 25 minutos, pra cada viagem nossa aí, tá? Então eu vou parar a cada 25 minutos aí. Então nossas viagens, vai ser uma série. Deve ter aproximadamente de 15 a 20 episódios, tá, gente? Eu tinha calculado aqui, se eu fosse fazer 100 passeios sem pegar viagem nenhuma, tinha dado 16 episódios. Mas como eu vou estar pegando viagens, então deve dar um pouquinho mais aí, até máximo 20 episódios aí. Eu vou estar colocando para vocês aí quando for lançar essa série aí, quantidade total de episódios aí. Por exemplo, série Oiapoque ao Chuí, capítulo 1 de... Aí 20, por exemplo, 1/20, capítulo 2/20, até chegar na 20/20, beleza? Um exemplo aí, bom? Então vamos lá. E lembrando a vocês, gente, que eu vou estar mais caladinho, vou deixar vocês curtirem a viagem. Então já vou pedir para você que ainda não é inscrito, se inscrever no canal. Se você já é inscrito, não esqueça de deixar aquele like aí bacana para ajudar aí. Gente, não esqueça de clicar no sininho aí, marcar quem estiver no celular, né? Marcar todas as opções aí para receber todas as postagens que eu tenho colocado aqui no canal. Beleza? Então vamos lá. Gente, não esqueça também de deixar seu comentário o que vocês estão achando aí. Gente, eu vou falar somente na introdução e no finalzinho do vídeo, quando eu fizer a parada, eu vou encerrar. Bem bacana, eu vou avisar. Vamos parar por aqui e vamos continuar na próxima gameplay. No mais, vocês vão curtir mesmo a paisagem do mapa. Eu vou tentar ir... intercalando as câmeras 1 e 2 aqui, na interna e externa, para vocês acompanharem também o mapa aí. Então, lembrando, nós estamos aqui no Oiapoque, no extremo norte, e vamos até Chuí, extremo sul. Então, a nossa primeira viagem, como já foi dito, nós vamos sair aqui da rodoviária de Oiapoque e vamos até a rodoviária de Palmeiras, está lá no nordeste. Gente, espero que vocês curtam demais essa viagem. Espero aí que seja bem bacana essa série. Vai ser é muito chão, gente. É muito chão. Mais de 5 mil km aí. De 5 a 6 mil km, se não for mais, né? Então, vamos lá? Vamos ligar esse ônibus aqui? Boa viagem. Obrigado. Gente, boa viagem. Espero que vocês curtam de montão aí essa viagem aí. Então, lembrando aí, esse ônibus Roma Mascarello, ele vem com o mapa, ok, galera? Link para download do mapa aí na descrição do vídeo, que encaminha vocês direto lá pro canal do mapa do EA Games, beleza? E a você, Restanho, um abraço. Fabiana aí, que edita o mapa EA também, meus parabéns e um abraço. Espero que vocês curtam de montão aí
essa viagem. Então vamos lá. São 5 horas e 24 minutos. Somos 4 minutos atrasados. Era pra sair às 5h20. Vire à esquerda. Acabei de ter saído a... essa luz interna um pouquinho aqui. Aqui ainda tá escuro, não aqui. Conheceu a Paco. Vamos lá. Boa viagem a vocês aí. E eu vou ficando mais quietinho. Ah, um lembrete rapidinho, gente, que eu continue esqueci de falar. Continue à direita e depois vire à direita. Vocês estão ouvindo o pessoal conversando aí dentro do ônibus aí. Esse é um áudio. É disponível lá no vire blog do canal. Direita. Lá no blog do canal para fazerem download aí. Para vocês colocarem na pasta música e dar uma sensação de realismo aí. Beleza? Vamos lá. Daqui a pouquinho, daqui a exatos 20 minutos eu volto aí. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Recalculando a rota. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Isso aí, galera. Então, em 20 minutos de vídeo, vou estar parando aqui em Belém. Nossa primeira parada para aqui na rodoviária de Belém. E nosso próximo capítulo aí, vamos dar continuidade aí. Beleza? Então, nosso primeiro capítulo, saímos de Oiapoque. Seguimos aqui até Belém aqui. Então andamos aí, são 3.200 e poucos vamos quilômetros. Vamos encontrar andamos uma nova rota. 900 e poucos quilômetros aí. Quase que nós completamos aí 1.000 quilômetros rodados, né, gente? Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
pena, né? Só não vou virar porque eu vou... Recalculando a rota. Parar na rodoviária. A gente vai estar parando nessa rodoviária aqui de Belém. E daqui a gente continua o nosso próximo capítulo, nosso segundo capítulo aí. Beleza? Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Quando possível, faça um recalculando. Faça o retorno quando possível. Então aí galera, nossa primeira parada aí aqui em Belém. E a gente continua na próxima gameplay, beleza? Gente, lembrando a vocês, se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se no nosso canal aí, clica nos sininhos aí para receber as notificações. E não esqueça de deixar aquele like para ajudar o canal, beleza? Gente, até o nosso próximo capítulo. Eu fui. Valeu, eu fui!